meus amores, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos dar início à nossa aula de número 16. Vamos ler junto comigo os numerais que nós usamos para contar: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora as letrinhas do alfabeto, que nós usamos para ler e escrever as palavras: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Agora vamos fazer a leitura das vogais: A, E, I, O, U. Agora nós vamos começar a juntar as vogais para escrever palavrinhas. Vamos ver alguns encontros vocálicos? O que acontece se eu juntar o A mais o I? Vai ficar igual a AI. O que acontece quando juntamos o A mais a letrinha U? Vai formar a palavrinha AU. AU. O que acontece quando o E encontra com a letrinha U? Forma a palavrinha E-U. Eu. O que acontece quando o E encontra com a letrinha I? Forma a palavrinha E-I. Ei! E quando o O encontrar com a letrinha I, como que vai ficar? O-I. Oi! Agora o O vai se encontrar com a letrinha U e vai formar a palavrinha O-U. Ou a menininha vai pegar um livro ou o outro. O que acontece quando a letrinha U se encontrar com a letrinha I? Vai formar a palavrinha U-I. Ui. Crianças, agora na apostila Explorarem Atividades 2, abram na página 49. Opa. E aqui, aonde será que as crianças devem descartar os lixos que elas estão na mãozinha? O lixo, crianças, muitas vezes, ele não é descartado em local apropriado, contaminando o solo e prejudicando a nossa saúde. Por isso que a reciclagem é uma realidade como forma de combater a poluição ambiental. Os materiais como plástico, vidros, por exemplo, são separados do lixo orgânico. Lixo orgânico são os restos de comida, resíduos de jardim como folhas e árvores, a fim de não contaminar o que pode ser reciclado. Para ajudar a população a separar o lixo corretamente e a construir um mundo melhor, cada lixeira tem uma cor
que identifica o tipo de resíduo que deverá receber. Por exemplo, o lixo azul, ele foi feito para ser descartado, para jogarmos fora papel e papelão. Qual das crianças do COC está com papel na mão, com papelão? O lixo vermelho, ele foi feito para jogarmos fora as coisas de plástico. Quem está com alguma coisa de plástico na mão? Vamos levar? O lixo amarelo, ele foi feito para descartarmos coisas de metal. Olhem na mãozinha da Lina, temos algumas latinhas. O lixo verde foi feito para jogar fora coisas de vidro. Quem está com algum objeto de vidro na mão? E o lixo marrom foi feito para jogar fora lixos orgânicos. Lixo orgânico, crianças, são restos de comidas, de cascas e frutas. Quem está com alguma coisa na mão de comida? Vamos ligar. Na apostila Explorar para a Casa 2, nós vamos ver de novo alguns lixos para jogar no lugar certo. Aqui no alto temos algumas caixas e devemos saber aonde elas devem ser jogadas. Vocês se lembram? Os lixos de papel. Aonde devemos jogar? Qual é a cor do lixo para jogarmos papéis? Essa caixa, temos algumas garrafas de plástico. Qual é a cor do tambor que podemos jogar os lixos de plástico? Essa caixa, temos algumas garrafas de vidro. Vocês lembram? Qual é a cor do lixo que jogamos lixos de vidro? Esta caixa, temos restos de comida, cascas de alimentos, são lixos orgânicos. Qual era a cor do lixo para jogarmos lixo orgânico? E agora, aqui no final, temos uma caixa cheia de latas. Qual era a cor do tambor para jogarmos os lixos de metal? Vamos ligar. Atividade proposta da aula 16, vocês vão formar os encontros vocálicos. Aqui, vocês vão escrever A mais o I. E vamos escrever aqui A, I. Aqui, temos a letrinha A e a letrinha U. Como vai ficar aqui? A, U. E aqui embaixo temos a letrinha E, que vai juntar com a letrinha I, formando EI. Depois que vocês formarem os encontros vocálicos, vocês vão colocá-los aqui nesta linha. AI, tracinho AU, tracinho EI. Pintem a menininha, vai ficar muito bonito o desenho de vocês. Quando terminarem, já me mandem uma foto que eu estou esperando, tá bom? Um beijo no coração de todos. Até amanhã. Fiquem com Deus.